Guys, today I'm in a Lidl to do some weekly shopping. Let's go, guys. Let's go. Que roupa é essa? Calça de shopping. Que tipo de calça é essa? Calça de shopping. Calça que você usa no shopping como sinal de respeito. Por que não tá usando uma camisa? Ela é respeito demais. E é o shopping, não é a igreja. E é o shopping, não é a igreja. E é o shopping, não é a igreja.